Olá, eu sou a Magda, frequento a licenciatura em Economia aqui na Universidade Portucalense. Desde que entrei, sempre me senti super bem acolhida, mesmo com um ambiente de família, e desde aí soube que era a escolha certa. Para além do corpo docente extremamente qualificado e experiente, nota-se que os docentes têm uma grande relação com os alunos. Há uma relação mesmo de proximidade, no qual eles se esforçam e notam-se que têm preocupação pelo sucesso académico dos alunos. Estão sempre disponíveis para responder a qualquer dúvida ou necessidade que os alunos tenham, permitindo assim obter melhores resultados por parte dos alunos. Relativamente ao curso de Economia, é um curso que está super bem estruturado e completo, permitindo aliar a teoria à prática. Primeiramente, temos feiras de emprego que nos permitem arranjar estágios curriculares, ou estágios de verão, ou estágios mesmo profissionais. Temos ainda os núcleos de estudantes de Gestão, Economia e Marketing, onde podemos desenvolver algumas hard e soft skills, e que nos permite adquirir várias competências para ingressar melhor no mercado de trabalho.